Por onde anda Xará? Imi Javier Xará Zamora começou sua carreira nos Centauros de Vila Vicêncio em 2009. Em 2010, se transferiu para o Deportes Tolima, onde ganhou a Copa Colômbia de 2014, e após isso ganhou espaço na seleção colombiana. Tempo depois se transferiu para o Monterrey, do México. Em 2015, foi emprestado ao Atlético Nacional e lá ganhou o Campeonato Colombiano. Ainda no mesmo ano, o jogador foi emprestado ao Dourados de Sinaloa. Em 2017, Xará foi anunciado pelo Júnior Barranquilla e lá ganhou a Copa da Colômbia. Em 2018, chegou ao Atlético Mineiro, onde assinou por 5 temporadas e custou R$ 22 milhões de reais. Atualmente, Imi Xará está com 32 anos e joga no Portland Timbers, da Major League. E você lembrava de Xará? Comenta aí se você chegou até aqui, deixa seu like, comenta, compartilha e se inscreve no canal para ficar bem informado quando sair vídeo novo. Dá uma conferida também neste vídeo do Card.